Bem-vindo, YouTube Beleza, aqui é o Fargues4, trazendo mais um vídeo para o canal. E galera, desta vez, por que vocês estão vendo o patrão com uma skin diferente? Por quê? Por quê, galera? Porque eu tava editando uma skin. Desculpe pelo barulho, é do trem, vou esperar passar. Vocês também devem estar perguntando por que você ficou ontem sem fazer nenhum vídeo, porque eu tava procurando o Launcher pra trazer esse mod pra vocês. Eu tô no Minecraft 0.3.1, porque só funciona essa versão que tá atualizado no Block Launcher. Mas então eu vou trazer um mod pra vocês, que o nome dele é Morp. Com ele você pode se transformar em mobs. O Steve é isso aqui, Silverfish bugado. O zumbi eu não posso mostrar, nem esqueleto, nem o zumbi bem, né? Porque quando eu clico neles, eu saio do jogo, de repente, tá bom? O porco, aquele. O porco. É o porco, que fofo. Eu sou um porco. Tem a vaca. E ele também tem os poderes. Tem a galinha, que as asas são bugadas. Tem a ovelha, que ela pode tirá-la, só que eu não tenho, porque agora há pouco eu fiz um vídeo, só que eu sem querer não tinha tirado de ficar bem rápido o vídeo, de velocidade. Aranha, ela é bugada. Por isso que eu não vou trazer ela. O Creeper é todo bugado também. Olha isso. É muito bugado o Creeper. O Enderman é um esqueleto. É. Só que ele tem um poder. Se tu clicar nele, ó. Se tu clicar no chão, ó. Vai se teleportando. Só que não é que não faz nada. Deixa eu aumentar o volume aqui. Os mods, eu consegui eles com o mod locator. Você vai lá na Play Store ou no App Store, escreve MOD, vai estar ali nas edições. MOD espaço LOCATOR. Mod locator. Daí você vai poder ter vários mods e esse você pode encontrar. Esse aqui, né? O Silverfish é nada. Tipo, tu não é nada. Deixa eu mostrar pra vocês. Tu não é nada. Tu é uma pessoa invisível só com sombra. E é isso. Vocês sabem que... Ai, meu dente. Meu dente dói. Mas então foi isso. Espero que tenham gostado. Deixa o like, inscreva-se no canal e até a próxima porcada. Fui! Tchau! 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 Tchau!